Yeah. Tá? Tchau. Tchau.
Agora eu troquei. Um pouquinho, né? Agora ficou de você. Hoje eu trouxe um guarda-sol. Thank you.
acabar, você vai. Hã? Guarda, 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 guarda. Guarda, Dula. Corre. Corre, Guadula. Adianta, adianta. Atrapalhar não. Este
que é o mais que ele pode. Por isso que é do Pelarone. Guanabara? Pode? Pode. Não. Pastê? Pastê. Pastê? Não. Marquinhos? Não. Não sei se não. Os caras que do Pelarone. Guanabara.